Atenção, atenção, quem poderá nos ajudar? Pois é, galera, informação de última hora. Você que está me assistindo nesta hora, se liga aí, ó. O Facebook está fora do ar. Será que é o final do mundo? A enciclopédia parou por mais de 24 horas. Próximos podemos ver o Face e o Google sair fora do ar. Pois é, foi essa informação da enciclopédia. A versão em inglês da enciclopédia colaborativa online saiu do ar às 3 horas. Horário de Brasília, meia-noite, no horário de Washington. Nos Estados Unidos, desde a quarta-feira, 18, em protesto contra a lei antipirataria que está em discussão no Senado norte-americano. Tá vendo que vergonha? Isso é uma vergonha. Não dá, cara, não dá. Não concordo com isso. Não. Eu não concordo com esse negócio da pirataria, mas eu não concordo também de ficar parado, sem Facebook. Não dá mais, não dá. Socorro. Tá me deixando meio diferente. Eu não sei o que eu vou fazer sem o Facebook. Mais informações no nosso jornal. Vamos lá, então. Olha aqui, atenção, atenção. O site se junta ainda com uma série de outros endereços que também se propuseram a sair do ar no mesmo dia. A proposta da enciclopédia é ficar fora do serviço durante 24 horas. Tá a explicação, meu. Por mais de uma década, nós gastamos milhões de horas contribuindo à maior enciclopédia da história humana. Agora, o Congresso dos Estados Unidos está considerando uma legislação que poderia prejudicar a internet livre e aberta. Por 24 horas, para aumentar a conscientização, estamos tirando a enciclopédia do ar, diz o comunicado na página principal da enciclopédia. Ai, Jesus, céu, não é mole não, é só diesel. Como que eu vou falar de Jesus pros malucos que tá na internet, meu? Se liga aí, galera. Jimmy Wales, um dos fundadores da enciclopédia, disse na segunda-feira, dia 16, que a medida deve afetar até 25 milhões de pessoas. Deixa eu contar, um, dois, três, não dá pra contar até dia 20, até 25 milhões de pessoas. Em todo o mundo, já que este número deve visitar, deve... Ih, caraca, vou voltar aqui. Voltou, vamos lá. Ai, já que este número deve... E de novo, meu, falhou, não sei falar, não sei ler, não tem Facebook para ver fotinhas. Vamos lá. Já que este número de visitantes que o site recebe todo dia, segundo dados, consultorias e escolas de ordem. Não dá não, cara. De acordo com a Fox News, Google, Facebook e Amazon também poderá interromper serviço da maneira coordenada para participar do protesto. Mas até às 3h15 desta quarta-feira, os sites continuavam no ar. É, até 3h15. Agora são 18 horas e 32 minutos. 18 horas e 32 minutos aqui onde eu estou, na minha casa de Juiz de Fora, Minas Gerais. E o site Reddit compartilha de um conteúdo na internet. Exibe cronômetro indicando o horário em que também ficará fora do ar. A expectativa é de que isso ocorra às 11h no horário de Brasília. Esse site é porque o Face já está fora do ar. A versão em português da enciclopédia não ficou fora do ar, mas estamos na página inicial comunicando, criticando a lei anti-pirataria em discurso dos Estados Unidos. A enciclopédia precisa da internet para continuar livre. Os projetos da lei Sopa e Pipa ameaçam a enciclopédia em todos os idiomas. Chamada da Sopa. Isso aí vai virar estrogonofe, você vai ver, cara. Então tá aí, ó. Tô tentando passar para vocês essa notícia de primeira mão. O dia que a Terra parou sem o Facebook. Eu sei que você vai me chamar de modinha, de tudo, mas, cara, ficar sem Facebook é ruim demais, meu. Aí você que tá me ouvindo nessa hora, seu presidente da República, ajuda nós aí, tá? Ah, não, agora é a senhora, excelentíssima presidenta da República, Dilma. É, ajuda nós aí, vai lá reclamar com Washington, Estados Unidos. Qual é o nome daquele vereador mesmo? Não é vereador, não é prefeito. Não, prefeito é presidente da República. Fala com ele lá pra liberar tudo, deixa rolar pirataria à vontade. Até porque nós gostamos muito dos filmes de pirata. Valeu? Tchau.